Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela... Meteu a testa na bola! É agora, gol! Saiu o primeiro gol do jogo! Se deixar ele cabecear, ele vai fazer um atrás do outro. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Ganso lançou para o companheiro. O Palmeiras brilha quando joga em casa, em 5 vitórias seguidas. Rodrigo recua a bola e vai começar tudo. Olha a bomba! Dominou certinho a bola, mas não pegou bem na finalização. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Rodrigo procurou alguém ali na frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou cortando na hora H. Abriu o jogo pela esquerda. Jogou por cima, ali no meio. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Olha aí, mais uma tentativa dentro da grande área. Mandou a bola pro ataque. Partiram da defesa para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Bola enfiada entre a marcação. A posição... Chutou! Defesaça do goleiro! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Exagerou na força, hein? Bola do goleirão. Bruno Henrique. Partiu pela esquerda. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Tem jogador em boa posição no ataque. Vem o passe. Conseguiu tirar a bola dali. Hernanes. Buscou o companheiro pelo alto. E ele tenta afastar o perigo. Meteu a bola ali na ponta. Limpou a área ali atrás. É lateral. Ganso. Bruno Henrique. Abriu o jogo na frente. Chegou na hora certa. Bola fora de campo. A metida de bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Fim do primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. E começaram os 45 minutos finais. Até agora, só um gol.
chegou pesado e fez falta. É falta nele! Soltou a bomba, direto pro gol! Golaço com muita categoria. Que golaço. E acontece o gol de empate. Ele realmente pega muito bem na bola. Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança. E agora, depois de um empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que tá tudo bom? Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Ele continua progredindo apesar da marcação. Silva roubou a bola na hora certa. O treinador foi muito criticado depois do resultado passado. A gente já sabe o que o cara vai falar na entrevista coletiva. É que o futebol é isso, que a arbitragem é aquilo, que os meus números foram esses e tal. Mas ele errou, né? Olha o drible! Hernanes tentou, mandou dali mesmo! Pra fora! Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Partiu com a bola. Agora é com Ronaldo. Danilo Pereira. Jogou na área. Opa! Tirou dali do jeito que deu. Ganso. E agora, o que é que eu... Vem a batida! A batida! Olha aí, uma... Opa! Que presente pro adversário! E ele chegou ali pra tomar conta, hein? A metida de bola pra frente! Mandou a bomba! Marcelo é um jogador que tá com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Jogou a bola lá pra frente. Ele tá buscando o jogo. Recebeu a bola sem marcação. Cruzou. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Agora é com Ronaldo. O Palmeiras foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Rodrigo meteu pelo alto. Bruno Henrique saltou e tocou de cabeça. Não conseguiu acertar de cabeça. O Ceará, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Danilo Pereira. Danilo Pereira tentou a metida de bola. Decidiu jogar pela ponta. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Essa foi por pouco. E o juiz encerra o jogo. O jogo terminou igual, ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados. Encerrada a partida.
Hoje é dia de abertura da fase de grupos. É a hora de ver quem melhor se preparou para disputar esta competição. O time sabe que não vai ser fácil chegar ao título, mas os torcedores não estão nem aí e continuam fazendo o seu papel, que é apoiar sempre. Para eles, não importa se o time do coração é favorito ou azarão. O negócio é fazer festa, cantar muito e vaiar o adversário sempre que preciso. Com certeza, um dos estádios mais bonitos do Brasil, a nova Casa Verde, conhecida como Allianz Parque. É, ele chegou cometendo a falta. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é para bater nelas, tá bom? É para chutar bolas, senão você vai ser expulso. Neymar tentou a metida de bola. Ele avança, ninguém segura. Cissé! Chutou pra longe pra arrumar a casa. Fez tudo certinho, só faltou o gol. Ele se posicionou bem, chutou legal, mas não deu sorte. Conseguiu afastar o perigo. Marcos Rocha. E a bola fica tranquila com o goleiro. O Banfield está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mauro? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é o jeito de conseguir alguma coisa bem aberto pelo flanco. Bateu o lateral de graça para o adversário. E lá vamos nós, mais um lateral vai ser cobrado, não acaba mais, hein? Mandou ela pra frente. Ele tava esperto no lance, hein? Melo. Tentou o passe. Arthur. Está armado o contra-ataque. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Chutão pra frente. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Será que ele vai chegar? Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Lá vai ela pela lateral. Tem jogador em boa posição no ataque. Recebe Cissé. Olha aí, uma grande chance agora. A batida. É agora, gol! Outra lição de contra-gol. Marcação excessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E o time sai na frente, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Jogou a bola lá pra frente. Foi falta e o juiz está confirmando. Ele trata a bola com muito carinho. Lá vem a bola. Cortou com a pontinha da chuteira. O árbitro apita fim do primeiro tempo.
time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. A bola já está rolando de novo. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Conseguiu tirar a bola dali. Arthur. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele perdeu o domínio da bola. Bola enfiada entre a marcação. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Será que eles vão conseguir evitar um tropeço no começo do segundo tempo? O time tem levado muitos gols no início da segunda etapa. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora. Não sei se era o caso, não. Arthur procurou alguém ali na frente. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus... Mandou por cima. Ele tem espaço para a jogada. Retomaram a bola na hora. Chutou. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Vem o passe, vem a batida! A bola entraria, mas o goleiro evitou. Neymar. Nenê. Nenê tá descendo com tudo ali pela esquerda. Recebe Neymar. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. O time pressionou nos últimos minutos e abriu o placar. Lançamento por Cissé. A chance foi legal. Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Abriu o jogo na frente. Recuperou a bola de novo. A metida de bola. Lá vem a bola para dentro da área. Pode ser a última chance deles na partida. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Neymar vai ser substituído. E saindo, subiu alto e tocou de cabeça. Olha a chance. Para fora. Dátolo vai mandar a bola direto para o ataque. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Foi uma estreia boa e mostram que tem condições de brigar pelo título. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Cinquanta mila.
Olá, amigos. Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito... Saltou e tocou de cabeça! Faltou pontaria na cabeçada. Tava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Pode. O Sport Recife não ganhou nenhum dos últimos 5 jogos em casa. Que beleza! Vem o passe! Está em boa posição. Tentou de cabeça! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. E ele chega bem para acabar com o ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. A falta está marcada. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Rodrigo! A posição é boa. Meteu o bico lá pra frente. Muitos cruzamentos no jogo de hoje. É, muitas vezes é um jogo bem feinho, né, Milton? Mas funciona, né? Você tem um pirulão lá na frente, a zaga bobeia, o cara mete a cabeça. Meteu uma bomba na bola. O Palmeiras está jogando muitas partidas ultimamente. Vão ter que revezar o time, dar aquela rodada no elenco, dar uma mexida geral, né? Pois é, Milton. Hoje você tem a condição tecnológica para evitar que o jogador se desgaste tanto e é fundamental que você faça esse rodízio com esse calendário maluco que a gente tem. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Vem a batida! Foi uma linda tabelinha, mas na hora da finalização... Só os grandes times conseguem fazer grandes jogadas pelo meio. Essa tabelinha merecia o gol. Danilo Pereira. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida! Entrou, é gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O Palmeiras mexeu no placar, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. A metida de bola. Mandou lá pro ataque. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. E está armado o contra-ataque. Hernanes. Lá vem eles de novo. Meteu a bola pra frente. Danilo Pereira. Ganso. Tentou o passe. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete.
Mal terminei de falar e a bola já tá em jogo, hein? Vamos em frente. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se tivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Bateu pra frente. Ganso. Ganso tentou a metida de bola. Jogou na frente pra ver o que dá. Hernanes. Recebe Ganso. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. A chance foi legal. Essa defesa, hein, deixou o cara livre e ele só perdeu o gol porque, sei lá. Tomou a bola na hora certa. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Lançamento por entre a defesa. Chutou! Opa, que presente pro adversário! Ganso. Olha o lançamento. Rodrigo. E eles ligaram o contra-ataque. E agora, grande chance para ele. Recebe Ronaldo. E a defesa afasta a bola. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Recebeu o passe. Vem a batida. Agora o time está na frente. Falta um pouquinho para acabar. E aí, hein, Maurão? O que você achou do gol, hein? Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Agora são dois de um lado e nada do outro. Não falta muito agora. Será que é isso mesmo? É hoje que o sonho do título acaba? E a defesa afasta o perigo. Recebe Ronaldo. Bola enfiada entre a marcação. Opa, é falta dele. Vai marcar! Abriu ali pela direita. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Recebeu a... Mandou dali mesmo! Tentou tirar, mas ainda tem perigo na área. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Jorge procurou alguém ali na frente. O juiz encerra o jogo. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O Palmeiras mostrou hoje que sabe...
Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. O novo estádio do Palmeiras, localizado na cidade de São Paulo, cheio de estilo e conforto para os torcedores do Verdão. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Rodrigo, a posição é boa. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Meteu um bico nela, lá para frente. O Internacional deve estar bem preocupado com essa pilha de jogos, né? É um atrás do outro. Pois é, não dá nem tempo para descansar. E uma contusão pode acontecer, outra suspensão, enfim. A pressão vai ficar ainda maior e as coisas vão ficar mais complicadas. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação. A batida! Que defesa! O goleiro acabou dando um susto no pessoal, mas depois conseguiu segurar a bola em definitivo. O Palmeiras não perdeu nenhum dos últimos 5 jogos em casa. Eles ficam com a bola no pé, tocando pra lá, tocando pra cá, mas resolver que é bom, nada. Muita bola rolando, mas por enquanto nada de bola na rede. A metida de bola pra frente. Deixou todo mundo pra trás, vem a batida. Cruzou. O goleiro saiu gritando, é minha, é minha. Tentou o passe. Bruno Henrique ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. A virada de jogo. Tem jogador em boa posição no ataque. Recuperou a bola de novo. Rodrigo procurou alguém ali na frente. Partiram da defesa para o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Bola enfiada pelo meio da defesa. O árbitro, fim da primeira etapa. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. 0 a 0, vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. E já estamos com o segundo tempo em andamento. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. O juiz acaba apitando uma falta. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida! Uau. Yuri Alberto recua a bola e vai começar tudo de novo. Essa aí foi falta. Opa, que beleza! Falta foi fora da área. Ele chegou por ali para limpar o lance.
E a bola chegou nele. Jogou na frente para ver o que dá. Agora é com Ronaldo. Rodrigo. A posição é muito boa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Nunes. Lançamento por entre a defesa. Impediu o ataque adversário. Preparou. A batida. Gol! Um gol para incendiar a torcida. Que golaço! Muita categoria. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Caminho aberto, 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lá vem o contra-ataque. Vem o passe. Já recuperaram a bola. Mandou dali mesmo. O Internacional entra em campo hoje depois de um triunfo do treinador na partida passada. Quem ganha, empata e perde uma partida de futebol, na maioria das vezes, é o jogador. Mas tem treinador que sabe muito bem o que faz, sabe corrigir um erro dele ou da equipe e consegue mudar a história de um jogo. Foi o que aconteceu agora. Retomaram a bola na hora. Rodrigo. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. A metida de bola. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. A posição é boa. Deixou para trás a defesa. Ele continua progredindo apesar da marcação. Desarmou o adversário e saiu com ela. Rodrigo. Opa, é falta dele. E vai receber o cartão amarelo. Fica todo mundo querendo saber se aconteceu algo mais grave com ele. 40 minutos do segundo tempo. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Bola enfiada pelo meio da defesa. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. Passe pra frente. Fez o lançamento. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Últimos minutos de jogo, mas ainda tem um escanteio. Cobraram o escanteio curto demais. Aí não, tem que jogar lá pra frente. A metida de bola pela direita. Cruzamento feito, ali para a segunda trave. O Internacional, o juiz está marcando a falta. E a defesa afasta o perigo. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada, frontal ao gol. Partida. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Era jogo para 0-0 até a melhor atuação do segundo tempo e a vitória junto.
time vem para o jogo com a tranquilidade de ter faturado os 3 pontos na primeira rodada. O técnico falou muito nas entrevistas sobre a necessidade de o time manter a concentração e entrar focado no jogo de hoje. E os jogadores disseram que querem repetir o desempenho da primeira partida. O clima é bom, dentro do elenco e também na comissão técnica. E uma vitória hoje coloca a equipe como favorita para conquistar o primeiro lugar do grupo. Estas lindas imagens são do estádio do Dragão, na cidade do Porto, um dos maiores estádios portugueses. Será que o time vai conseguir outro bom resultado hoje e conquistar os 6 pontos possíveis em 2 rodadas? Milton, pela qualidade técnica, pelo entrosamento dos jogadores, capacidade da comissão técnica e pela vontade de vencer que eles já mostraram na primeira partida, eu entendo que eles entram muito bem para o segundo jogo e podem ir adiante na competição. Opa, o jogo começou! Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Subiu e meteu a cabeça na bola. Ele consegue afastar a bola na hora certa. E ele consegue o desarme. E ele perdeu o domínio da bola. Nenê, Cissé. Chegou na marcação e recuperou a bola. Arthur tentou o passe. Foi bem no lance e fez o corte. Lançamento por entre a defesa. O time conseguiu o contra-ataque. Vem o passe. Bola enfiada entre a marcação. A batida. Olha lá. Gol! E eles, mais uma vez, demonstraram a sua especialidade. E é assim que esse time joga e a gente sabe disso. Eles sempre buscam um contra-ataque quando recupera a bola e mais uma vez conseguiram pegar a defesa mal posicionada. Caminho aberto. 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Neymar! Que defesa e que pancada! Lá vem o contra-ataque. Mandou a bola pro ataque. Recuperou a bola de novo. A metida de bola. Vem a batida! Entrou, é gol! O jogo tá ficando legal. Será que vai ter mais gol? Eles simplesmente atropelaram a defesa. Essa saída rápida no contra-ataque é uma das belas jogadas do time. Fica praticamente impossível marcar os caras. Faltou atenção para não perder a bola assim como eles fizeram. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Meteu o bico nela, o goleiro. Eles já recuperaram a bola de novo. A metida de bola pela direita. Neymar. Neymar. Tentou a metida de bola. Chegou e cortou. Lá vem ele, pela esquerda. Recebeu em boa posição. Chutou. Jogou pro lado que estava virado. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Jogou na área. Cissé. Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Opa, tirou dali do jeito que deu. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lá vem a bola. Boa defesa do goleiro. Adivinhou o que ele ia fazer. Acabou a primeira parte do jogo. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado com essa raça e disposição para jogar futebol.
É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. O Palmeiras jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Melo. Abriu do meio para a ponta. E ele consegue afastar a pressão. Jogou na frente para ver o que dá. Acabou com a festa do ataque. Partiram da defesa para o ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Que maravilha de jogada está acontecendo! Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. É hora de ser menos faminha, sei lá. Meteu o bico lá pra frente. Recebeu a bola sem marcação. Chegou bem, recuperou a bola. Ele mandou a bola pra frente. Agora é com o Neymar. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Ele fez a falta, o juiz está certo. Meteu a bola pra frente. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Vai marcar, Cissé! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Marcou o segundo gol dele hoje. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Eles agora ganham por um gol. Mais uma vez eles viraram na raça. Agora precisam segurar o placar. Chegou de carrinho para matar a jogada. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Chegou na marcação e recuperou a bola. Colocou a bola na frente. A defesa conseguiu afastar. E o juiz marca falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Thank you.
Vai ter gente nova entrando em campo. Melo. Thiago Galhardo. Procurou. Vem a batida. Cruzou de novo. Gol! Que belo passo para garantir a vitória. Agora não dá para perder. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. Foi bem na defesa, foi muito bem. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Recebeu a bola. Subiu a placa. 4 minutos de acréscimo. Cissé. Está encerrada a partida. Que bela atuação do time. Arrancou a vitória de virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton! E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.